Pessoal, vamos falar sobre Jack Dorsey, o dono do Twitter, ou CIO do Twitter, que ontem é, tweetou sobre Rothbard, sobre a anatomia do estado de Rothbard. Olha que interessante esse troço, tem uma história bacana isso daí. Essa notícia foi sugerida por funcionário em estágio, obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nossos vídeos por aqui, se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? pois bem Jack Dorsey para quem não sabe é um milionário que vale 14 bilhões de dólares segundo a estimativa da Forbes é dos mais ricos lá nos Estados Unidos e é um cara que junto com alguns amigos o Evan Williams, Biz Stone e Noah Glass fundou o Twitter lá atrás em 2015 e o Twitter fez muito sucesso Twitter essa plataforma de micro e coisa e tal realmente fez muito sucesso principalmente para notícias é um bom lugar evidentemente é tomado de esquerdistas mas isso daí meu amigo faz parte do jogo é só saber descartar as coisas que te... dá muita informação lá no Twitter sim tem que ter a cabeça no lugar para não passar raiva mas dá muita, muita informação interessante lá muitas vezes você tem notícias mais rápido no uh, no Twitter do que em qualquer outro lugar né bom o fato é no dia 13 de agosto, na sexta-feira, ele tuitou exatamente um, uh, uma cópia do livro Anatomia do Estado, de Murray Hofbard. Né? Para quem não sabe, esse livro é um dos livros mais bacanas do Hofbard, porque ele, ele justamente descreve como o Estado é, é uma coisa ruim, em última análise. É algo que não tem utilidade nenhuma para a sociedade e é algo apenas ruim. É, como praticamente todos os livros libertários, eles, eles estão disponíveis em, em PDF é, é, em vários lugares, nesse caso aqui ele, ele mostrou é, no CDN do Mises, né, do Instituto Mises, e, bom, para quem não leu ainda esse livro, eu acho que vale a pena ler, não é um livro grande, é um livro curtinho, e basicamente ele começa aqui explicando o que, que o Estado não é, é, o que, que o estado é como o estado se preserva e como o estado é, expande seus limites o que que o estado tem medo e qual um estado e como os estados relacionam é, com outros estados né ele termina fazendo uma história de como da, da corrida entre o poder estatal e o poder social é realmente um livro bem interessante se você não leu ainda eu acho que vale a pena você dar uma lida mas o ponto central aqui é você sabe que o Jack Dorsey e o Twitter eles uh, têm estado no meio de uma batalha pela questão da censura à informação, né? Uh, os governos todos, tanto o governo anterior do Trump quanto o, o Joe Biden, havia muita pressão, né? uh, Não só de governos uh, federais, mas também governos estaduais. Califórnia, coisa e tal, uma pressão muito grande contra essas plataformas. Eu já falei para vocês que em várias situações que eu acho que esse problema de, de censura de plataforma do Facebook, do Twitter, do YouTube, coisa e tal, é muito mais uma iniciativa do Estado querendo controlar a, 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 a linguagem, querendo controlar as notícias, muito mais do que interesse dessas plataformas em censurar as coisas mesmo. Veja, eu não estou dizendo que essas plataformas não tenham um, um que socialista lá no meio sim elas têm uma visão é, tipicamente foram todas criadas é, em Los Angeles, São Francisco na Califórnia em locais em que o o, a, a, o progressismo é muito forte então elas têm sim essa visão progressista não tenha dúvida o próprio Jack Dorsey ele fala em algumas Uh, em algumas entrevistas dele, que ele era radicalmente contra o Trump, achava o Trump um idiota e coisa e tal, mas aquele negócio, ele é, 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 no final das contas, isso é, é, é direito dele, ninguém é obrigado a gostar de ninguém, muito menos de político, mas o fato é que é, é, daí é você explicitamente começar a censurar a gente. Vai um problema grande. O que acontece nessas plataformas é muita pressão estatal no sentido da censura, é muita pressão do Estado querendo ganhar de novo o controle da comunicação. Né? O próprio Jack Darcy ele é um cara oriundo da esquerda. Para você ter uma ideia, ele era antes de entrar nessa coisa de tecnologia, ele nunca fez faculdade disso, mas antes de entrar em tecnologia, ele era um massagista certificado e trabalhou também na indústria da moda. né? Ele era um cara já muito. já tinha algum dinheiro, já era um cara bem relacionado antes, uh, ele tinha realmente interesses aí diversos, mas no final das contas, não tenha dúvida, ele foi a ideia por trás do Twitter que juntou com o resto do pessoal e fez uma companhia de sucesso né então veja não tem dúvida ele é um cara de esquerda aí o que aconteceu ele depois de algum tempo né no Twitter ele já, já tá milionário já tem muita grana ele criou uma outra empresa chamada Square a Square é uma empresa para ajudar é, pequenos comerciantes a fazer pagamentos então basicamente tinha maquininhas de pagamento muito mais otimizadas e coisa e tal mais baratas, soluções Bem mais simples para uh, uh, pagamentos. Uh, essa Square é, é exclusivamente dele, tá? é só do, do Jack Dorsey. E aí, nesse negócio dele entrar nessa área de pagamentos e coisa e tal, o que, que aconteceu? Ele conheceu o Bitcoin. E o Bitcoin, e como todo mundo conhece o Bitcoin, fica empolgado com esse troço, com a potencialidade dessa moeda, de como ela é uma coisa muito bacana para funcionar inclusive ele fez declarações dizendo que valia a pena usar o Bitcoin eh, no Twitter e coisa e tal, esse tipo de coisa, e eh, curiosamente ele virou maximalista Bitcoin, ele falou, em um determinado momento ele falou contra o Ethereum, não sei o que é lá, falou que Ethereum não é um negócio legal, que eh, realmente não, não vale a pena, e sei lá o que, o Bitcoin é o Bitcoin, o resto das moedas é o, é o resto das moedas, ou seja, o cara mal conheceu uh, os, os, as criptomoedas, já virou maximalista, o que mostra que ele é um cara que tem cabeça. Veja, esse pessoal é, fala assim: ah, não, pô, esse cara não sei o que lá, é filhinho de papai, é rico que não sei o que lá, que ganhou, fez fortuna em cima da fortuna dos, dos amigos socialistas dele, não sei o que lá. Cara, esquece isso. Esse cara tem ele tem algum, uh, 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 algum mérito nisso, evidentemente. Ele não é um cara burro, lógico. Ele, ninguém monta uma empresa desse tamanho, mesmo que, por hipótese, ele fosse um cara que não tivesse muito conhecimento na área. No mínimo, ideias boas o cara tem. N não é fácil isso. E isso não é só ideia, não. Porque se o cara tiver só ideia, ele não sai do lugar. Ele tem que ter uma capacidade de trabalho, uma capacidade, de, no mínimo, ter contato com as pessoas para fazer esse troço todo sair do papel. Então, o cara tem alguma cabeça, tem alguma coisa na cabeça. E tá acontecendo com ele uma coisa que está acontecendo com muita gente da esquerda, principalmente da esquerda progressista. Né? Você ainda tem raço, é, ranço por aí da esquerda tradicional, do pessoal marxista, do pessoal que é a favor de divisão de dinheiro e coisa e tal, essa coisa toda que a gente sabe que não resolve nada, mas é, é, ainda tem gente por aí que acredita nisso daí. No final das contas, é uma besteira porque acaba piorando o ambiente de negócios todo, mas enfim. O fato é: essa esquerda mais nova, que é a esquerda identitária e coisa e tal, ela ainda erra. tá? Ela ainda é alvo dessa, dessa, desse interesse das pessoas de se, de se mostrarem melhores do que são de fato, nessa espécie de vontade de se vangloriar socialmente, de que são pessoas boas. É coisa, é, é, como é que eles falam isso? É exposição de virtude, o pessoal gosta de expor virtude. Mas a verdade é a seguinte: não é incomum esse pessoal se sentir atraído pelo Bitcoin. O Bitcoin é uma excelente ideia. E, justamente, ao estudar o Bitcoin, ao começar a entender o Bitcoin, a ver como a coisa funciona, acabar caindo na liberdade, no libertarianismo. E olha, não subestimem isso daqui, não, tá? Isso aqui realmente é uma coisa bem interessante mesmo, né? É, o pessoal aqui está chateado com ele ele vem, evidentemente está brincando coisa e tal o Michael Malles aqui mandou um, um livro sobre anarquia não sei o que é lá enfim o pessoal libertário está fazendo a festa aqui isso quer dizer alguma coisa não não quer dizer nada não quer dizer nada provavelmente quer dizer que ele gostou do, do que ele leu é, é, e queria ver qual ia ser a, a, a temperatura da, da coisa. Né? Ele botou aquilo ali, não falou nada. Repara que ele não falou absolutamente nada. Botou o link do livro ali pronto. E queria ver como é que o pessoal ia reagir a esse tipo de coisa. É, faz sentido? Veja, ele é um cara que tem uma. Um, como eu falei, ele é a origem dele é socialista, então ele é um cara que tem muito amigo socialista, e ele queria ver qual é a, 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 o resultado do pessoal, mas ele percebeu, ele já percebeu a coisa. E veja, essa, esse é um caminho que muita gente tem feito: socialismo, Bitcoin, libertarianismo. Não subestimem isso daí, isso é uma coisa muito interessante. Vai vir muita gente por esse caminho encontrando a verdadeira liberdade por aqui. Hein? se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta Colocar o link da notícia. Pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.